Olá, meu caro aluno do terceiro ano do ensino médio. Olha só, eu sou o professor Almeida. Estou trazendo para vocês mais uma aula de química orgânica. Vocês viram que na última aula nós trabalhamos com o quê? Funções oxigenadas. Entre elas, nós trabalhamos o fenol, trabalhamos com o éter. Tá joia? E eu sempre fazendo a diferença de um éter do fenol para o álcool, hein? Então, olha só, agora nós vamos abordar mais duas funções oxigenadas, que hoje vai se tratar de um aldeído e de uma cetona. Vamos lá, então? Olha aí na tela. Nós temos aqui as funções oxigenadas, aldeídos e cetonas, tá? Nós vamos ver aqui as características destas funções orgânicas. E, tratando-se de aldeído, as características e nomenclatura dos aldeídos. E também as características e nomenclaturas das cetonas. Portanto, na habilidade desta aula, é compreender a nomenclatura das principais funções orgânicas. Vamos lá, então. Primeiro, o que significa aldeídos? Aldeídos. Aldeídos são substâncias que fazem parte do conjunto de grupos funcionais classificado como carbonílicos. Ou seja, os que apresentam a carbonila em sua constituição. Mas o que é, professor? O que é que significa carbonila mesmo? Então, quando você pega, ó, carbono, o oxigênio, com dupla ligação carbono e oxigênio, então, a essa expressão, nós chamamos de carbonila. E se nessa carbonila eu agregar um hidrogênio, então, nós temos aqui exatamente o grupo funcional dos aldeídos, que podemos representar por CHO. Lembrando, cuidado, porque você não pode, olha aí, se eu colocar COH, isso aqui é o grupo funcional de quem? Do álcool, não é aldeído. O grupo funcional do aldeído é CHO. Porque se você colocar COH, então você está caracterizando a função orgânica álcool, tá joia? Só lembrando, porque existe às vezes que o aluno confunde, na hora que ele quer escrever, ele escreve COH e não é COH, é CHO para o aldeído. E C dupla O, nós abordamos como sendo exatamente a carbonila. O grupo funcional dos aldeídos, então geralmente nós chamamos de formila ou aldoxila, né? Aldoxila, mais popularmente como formila, né? Sendo assim, olha lá, vamos aprofundar um pouquinho mais lá nos aldeídos. Vamos lá então, olha só. Nós temos no cotidiano uma substância que ela é chamada ou denominada de etanol. E ela se forma quando o organismo metaboliza o etanol, isto é, você ingere bebida alcoólica e o organismo está metabolizando esse álcool. Então, sendo assim, o etanol, ele é um dos responsáveis pelo enjoo, né? Pela aquela dor de cabeça provocado pelo exagero no organismo de bebidas alcoólicas. Ou seja, é o que caracterizamos de ressaca, né? Mas o que é isso aí, gente? Olha, o álcool você ingere e no organismo ele vai reagindo, né? E se transformando em etanol. O álcool é etanol. O aldeído é etanol. Como assim? Então, etanol é porque o aldeído que tem dois átomos de carbono, dois, o prefixo é et,
An significa ligação simples entre os átomos de carbono. E al, porque eu estou falando de quem? Aldeído. Aldeído começa com AL. Então, daí a expressão etanal, tá bom? Com relação às, digamos assim, aplicação das substâncias, nós temos entre elas, digamos, o metanal. Met, um carbono, ano, ligação simples, e al, aldeído, né? Esse metanal, ele também, comercialmente, usualmente, ele é conhecido como aldeído fórmico ou formaldeído. Quando o metanal, ou aldeído fórmico, né? O formol, né? Que a gente chama também de formol, em água, ele forma uma solução, uma mistura homogênea conhecida como o quê? O que eu acabei de falar, formol. E que o formol, ele é usado como desinfetante e também conservante, utilizado na conservação de cadáveres ou peças anatômicas, né? Peças dos seres humanos. O formol, o metanal, o aldeído fórmico ou formaldeído, como queira, ele é um gás incolor que tem um cheiro característico irritante. Então, eis aqui, então, olha só. É o menor dos aldeídos. Ele tem a carbonila, o hidrogênio e outro hidrogênio, moral da história. Esse aqui é o verdadeiro metanal, ou seja, aldeído fórmico, ele é o metanal. Forma molecular, CH2O, tá vendo? Ele tem um carbono, ele tem dois hidrogênios e um oxigênio. Portanto, para conservar peças anatômicas e desinfectar algum material orgânico, utilizamos, portanto, um aldeído, tá? Cuja estrutura você está vendo aí, mas conhecido como metanal oficialmente. Pode ser chamado de aldeído fórmico? Pode. Pode ser chamado de formaldeído? Pode. Pode ser chamado de formol? Pode. Tá joia? E assim sendo, olha aqui algumas peças anatômicas derivadas de seres humanos e que está sendo conservada à base do popular fenol, formol, né? Formol é aldeído, né? O fenol é hidroxibenzeno. Eu estou falando aqui do aldeído, que é o metanal, ou ainda aldeído fórmico ou formol. Um aldeído que tem dois carbonos, então nós temos aqui o etanal, né? É o aldeído acético ou mesmo o acetaldeído. Esse aldeído acético, acetaldeído, né? Conhecido como etanal, ele é usado na produção, ou seja, na síntese de diversos compostos orgânicos. Por exemplo, na obtenção de resinas, de inseticida, do DDT. DDT significa diclorodifeniltricloretano. Então, isso aqui é o DDT, né? E também como um redutor de íons prata na fabricação de espelhos comuns. Então, veja só, o aldeído que nós estamos abordando, ele tem dois carbonos, né? Tem quatro hidrogênio e um oxigênio. Mas o carbono ligado diretamente ao oxigênio e a ele o hidrogênio, caracterizando aqui o grupo formila, que é o etanal ou ainda o aldeído acético ou acetaldeído. Tá joia? Cada, são muitas as funções orgânicas e no dia a dia a gente entende que essas funções têm grande aplicabilidade no nosso cotidiano. Portanto, para mim classificar os aldeídos, vejamos o que, que nós podemos classificar os compostos que pertencem à função aldeído. Sabemos que de acordo com a quantidade de grupos
formila, né, que é o grupo do aldeído. Os aldeídos, eles podem ser classificados como monoaldeídos. Mas o que significa monoaldeído? Ah, tudo bem. Monoaldeído é quando esses aldeídos, ele apresenta apenas um grupo formila. O CHO. Tá joia? Então, se ele apresenta somente um grupo funcional, então nós dizemos que eles são monoaldeído. Agora, quando eu tenho um composto que ele apresenta dois grupos aldeídos, aí eu tenho o que caracteriza, né, sua classificação de aldeído, trialdeído, se fosse três grupos formila, e assim sucessivamente, tá bom? Não é obrigatório apresentar só um grupo formila, não. Pode apresentar dois ou mais. No entanto, nós teremos monoaldeído, dialdeído, trialdeído e assim sucessivamente, beleza? O que interessa, meu caro aluno, é você, olha só. Conhecer o grupo funcional, ou seja, aquele grupo que identifica a função orgânica. Nós vimos o fenol, a hidroxila diretamente no anel benzeno. Nós vimos os éteres, o oxigênio ligado a dois átomos de carbono na cadeia. E agora nós estamos diante dos aldeídos. Sendo assim, nada melhor do que aprender a dar o nome dos aldeídos. E para dar o nome aos aldeídos, de acordo com a União Internacional de Química Pura e Aplicada, a IUPAC, procedemos como fizemos com os hidrocarbonetos e álcools. Só que devemos usar o sufixo o quê? O sufixo al. Então, nós teremos prefixo. Quando é que eu tenho o prefixo? O número de carbono que eu tenho no composto. E fixo? Já está sabendo que eu tenho an. Então, é porque entre os carbonos eu tenho ligação simples. E al, todo aldeído começa com o quê? Com al. Então, daí terminar em al. Vamos ver alguns exemplos, né? Olha aí. Porque esse aqui é o metanal. Met, quantos carbonos tem? Um carbono. Ligação, olha só. O carbono está preso, aqui está os hidrogênios. Não está preso, o oxigênio, olha só. Mas que representa a ligação simples. Então, an e al, porque é o aldeído. Daí o nome metanal. Quando houver dois grupos formilas, quer dizer, dois grupos que caracterizam os aldeídos na cadeia, aí deve-se utilizar o prefixo que corresponde à quantidade de grupo funcional que existir, isso antes do sufixo al, né? Al é o último, né? Porque eu estou falando de aldeído. Então, aí você teria o prefixo, quantidade de carbono, o infixo, você teria o oxigênio, di, em relação a quê? Ao número de grupos, formila que você tiver no composto. Olha só, eu tenho aqui agora um aldeído, mas ele tem dois grupos formila no composto. Quantos carbonos ele tem na estrutura? Três carbonos, então eu li o prefixo, prop, ligação simples, an. Então, propano. Quantos grupos carboxílico? Dois? Então, di-al. Logo, o nome desse composto, o nome desse aldeído, nada mais é do que o propano di-al. Tá joia? Vamos verificar aqui agora o nome de alguns aldeídos. Mas lembrando, tanto o primeiro como o segundo, eles apresentam só. Então, é monoaldeído, né? Ó. Tá vendo? Tem somente um grupo formila. Agora você vai olhar quantos carbonos existem no composto, na cadeia. Quatro, quatro. Qual é o prefixo para quatro? Ah, o prefixo é but. Só ligações simples? Sim. Então, an. E al por quê? Porque al
triclinilandroxitetraetilendialdeído. Então, olha só o nome desse composto: butanal. Com relação a esse segundo exemplo, eu mostrei a você, só tem um grupo formila. Então, ele é um monoaldeído, classificado perfeitamente. E aí, vamos ver quantos carbonos existe no composto, na sua cadeia principal. Tem 5. Ah, 5, então, o prefixo é o quê? Pente. An, ligação simples, e al, portanto, pentanal. Beleza assim, ó? Conhecemos lá já o metanal, o etanal, o propanal, o butanal, o pentanal. E se tivesse 6 carbonos, como seria? Claro que seria o hexanal, gente. Claro que seria o hexanal. Se tivesse 7, heptanal, 8, octanal, 9, nonanal. Então, só para a gente ter uma ideia de como dar nome aos aldeídos. Nós aprendemos lá os fenol, aprendemos os éteres e agora nós estamos nos aldeídos. Sendo assim, existem aldeídos que são muito importantes, cujo nome não segue essas regras. Entre eles está o quê? Benzaldeído, que tem essa forma estrutural. Né? Então, aqui eu tenho o benzeno, e ligado ao benzeno, eu tenho o grupo, que é exatamente o grupo formila, tá certo? Esse aqui é como se eu tivesse, olha, tá? E esse carbono diretamente ligado ao anel benzeno. Olha aí o nome, benzaldeído. Então, ele foge um pouco à sequência lá do que nós aprendemos anteriormente, né? Então, exatamente conforme eu falei para vocês, nós podemos ter exatamente essa parte aí, olha aí, aonde eu tenho diretamente o grupo formila ligado ao anel benzeno. E aí, se eu tenho benzeno ou grupo formila, nada melhor do que eu dizer que eu estou diante do benzaldeído, né? Tá bom? Só para a gente esclarecer com relação a essa estrutura. Agora, meu caro aluno, eu convido você para um aprender fazendo, que exercitando você vai fixar na memória cada vez mais, tá certo? Olha só. Indique agora o nome e a função a qual pertence o composto a seguir. Olha só. Será que é um aldeído? Olha aí, C dupla O, o grupo formila. Agora lembra, o infixo aqui não pode ser an. Por quê? Porque nós temos uma dupla ligação. Ah, mas pode existir aldeído? Claro que pode. É chamado de aldeído insaturado. Por quê? Porque ele apresenta uma dupla ligação. E assim sendo, qual é o nome dele mesmo? Aí eu diria, olha só, pente. Por que pente? Porque existe 5 átomos de carbono. Tá joia? 2. Ah, 2N. Por que 2N? Porque aqui, a partir do segundo carbono, neste sentido, eu tenho uma dupla ligação. E al, porque se trata do, olha aí, do aldeído. Beleza? Então, só lembrando para que você se ligue nos detalhes para isso aí, olha aí. Então, sempre vou começar carbono 1, carbono 2, carbono 3, carbono 4 e carbono 5. 5 carbono, lembrando que foi a partir do grupo formila, que caracteriza o aldeído, que eu disse que pente 2, 2, N. Por que N? Por causa da dupla ligação. Compreendido aí, meu caro aluno? Então, pode existir aldeídos de cadeia insaturada? Pode. Quando for uma dupla ligação, N. Mas se só tiver ligações simples, então você vai usar
ano, como o caso do etanal, propanal, butanal, pentanal, etc. e tal. Tá certo? A função qual é mesmo? A função é aldeído. Por quê? Porque tem aí o grupo funcional que conhecemos como sendo o grupo formila. Vocês não podem deixar de diferenciar os grupos funcionais de uns para com os outros, hein? Fenol, éter, aldeído, enfim. Uma vez que você aprendeu sobre aldeído, eu convido você, meu caro aluno, agora, para conhecer o que nós chamamos de cetona. Cetona é uma outra função oxigenada muito importante e que ela também apresenta carbonila. Olha só, o que são cetona mesmo, hein, gente? É todo composto orgânico que possui o grupo carbonila entre dois átomos de carbonos. Daí, olha só, o grupo funcional é... Nós temos aqui a carbonila e, obrigatoriamente, de cada lado, nós temos que ter também átomos de carbono. Então, você não tem a carbonila na extremidade. A carbonila vai estar sempre entre átomos de carbono. Tá joia? Então, a carbonila é esse aqui, ligado a dois átomos de carbono. Ou seja, o carbono da carbonila é sempre um carbono secundário. Por quê? Porque ele está preso a dois outros átomos de carbono. Tá certo? Alguns exemplos nós temos aqui. Tá vendo? Ó? Eu tenho aqui um radical e eu tenho outro radical. E a carbonila está centralizada entre um carbono e outro. Tanto faz esse composto como esse, eles apresentam a mesma molécula, ou seja, a escrita com forma diferente, tá bom? É como se eu pegasse esse composto e eu invertesse assim, somente a posição. Porque no final, ó, eu tenho o radical metil, tenho o radical etil. E assim caracteriza a função cetona devido à carbonila estar obrigatoriamente preso entre dois átomos de carbono. Então, olha aí, mais uma função orgânica você aprendendo, né, meu caro aluno? Nós aprendemos lá os hidrocarbonetos, alcanos, alcenos, alcinos, etc. Aprendemos fenol, éter, aldeídos, e agora nós estamos diante da função chamada cetona, né? Como se dá nome às cetonas? Aí sim, nós chamamos de nomenclatura das cetonas. Sabemos que, de acordo com as normas da IUPAC, União Internacional de Química Pura e Aplicada, escreve-se o número de carbonos, o tipo de ligação entre os carbonos, e, em seguida, o sufixo que indica o grupo funcional, tá bom? Então, o infixo será o quê? An. Não é a dupla ligação da carbonila, mas que aquele carbono da carbonila está ligado a outros carbonos e nós teremos aí o infixo an. E, por se tratar de cetona, o sufixo, ou seja, a terminação é ona, portanto, prefixo, infixo, ona, é o que vamos caracterizar a nomenclatura oficial daqueles compostos que pertencem à função cetona, tá joia? Vamos verificar alguns exemplos aqui? Vamos lá, olha só. Essa é a mais simples de todas as cetonas. Porque já que a carbonila tem que estar presa a dois átomos de carbono, essa aqui é a menor de todas as cetonas. Sendo assim, olha lá, qual será o nome dele? Prop, por que prop? Porque existem três átomos de carbono. An, os carbonos estão ligados entre si por ligações simples. Iona, porque eu estou abordando sobre a função cetona. Então é bom se ligar nessa parte, para a gente não confundir com aldeídos, nem com éter e nem com fenol, tá bom?
Outros exemplos nós podemos abordar aqui, olha só. Eu tenho aqui a pentan-2-ona. A partir de 4 carbono na cadeia, é bom enumerarmos a cadeia da cetona. E a numeração inicia-se a partir da extremidade mais próxima da carbonila. Então, se eu estou aqui com a carbonila nesta posição, eu vou enumerar a partir dessa extremidade. Carbono 1, carbono 2, carbono 3, carbono 4, carbono 5. Se são 5 átomos de carbono, eu já sei, o prefixo é pente. O infixo só tem ligações simples, então eu uso ano. Eu não posso considerar essa dupla como uma saturação para mudar o infixo. Por quê? Porque a dupla ligação não está entre um carbono e outro, está entre o carbono e o oxigênio. Isso aí é bem lembrado. 2, por que 2? Porque a carbonila está no segundo carbono, iona, porque é uma cetona. Portanto, logo, o nome desse composto é o pentan-2-ona. Tá beleza? Tem mais compostos por aí? Tem. Olha esse exemplo aí também. Quantos carbonos tem desse composto? Olha aí. Eu tenho 5. Se eu tenho 5, vou enumerar agora. Olha. Tanto faz eu tendo a carbonila aqui, de um lado como do outro. Então, eu já sei que a carbonila está no carbono 3. E por o carbonila estar no carbono 3, olha a diferença do outro. Então, agora eu tenho pente, 5 carbono, ano. É o infixo, né, referente à ligação simples. 3, porque o carbono 3 da carbonila iona, porque é uma cetona. Ótimo. Eles têm a mesma forma molecular? Tem. Mas a posição da carbonila está diferenciada na cadeia carbônica. E daí porque pentan-2-ona e o pentan-3-ona e assim sucessivamente. Tem mais? Então, eu tenho mais exemplos para você. E agora, como é que seria esse composto? Nós temos aqui a cadeia principal, que é exatamente a cadeia maior. E, obrigatoriamente, a carbonila tem que estar na cadeia principal. Consequentemente, isso aqui é um grupo substituinte, ou seja, é o quê? O radical, que eu chamo de radical etil. Portanto, olha aí. Eu enumerei a cadeia a partir dessa extremidade. Por quê? Porque, olha só, eu estou no terceiro carbono com a carbonila. Se eu iniciasse da esquerda, aqui seria o 4 carbono. E a carbonila tem que estar no menor número possível de carbono. Logo sendo, olha, no carbono 4 eu tenho radical etil. Se eu não tenho mais radical, quantos carbonos eu tenho na cadeia principal? 6, então eu uso hex. An, só ligações simples, 3. Por que 3? Porque a carbonila está no terceiro carbono. Iona, porque se trata de uma cetona. Então, 4 etil, hexan, 3 ona. Valeu? Então, assim, meus caros alunos, esperamos que você esteja exatamente compreendendo sobre a nomenclatura e a característica da cetona. Nós temos ainda cetona de cadeia cíclica fechada? Temos. Olha aqui então. Aqui não é o benzeno, hein? Aqui é o ciclohexano. Temos o quê? Carbono, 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 carbono. Então, não tem dupla ligações. Então, ciclohexanona, ciclohexanona. Nesse outro composto, eu tenho aqui, ó. Eu tenho uma ciclohexano. Mas olha, carbono 1, 2. No carbono 1, eu tenho a carbonila, mas no carbono 2, eu tenho o metil. Daí, 2 metil, ciclo hexanona. Com relação a esse outro exemplo aqui, olha só o que, que acontece. Começando a enumeração da esquerda, então carbono 1, carbono 2, eu digo que no carbono 2 eu tenho o metil. Então, 2 metil, 5 carbonos é o carbono da cadeia, fechado, a cadeia, ligações simples, e 3, por que 3?
porque a carbonila está no terceiro carbono. E aí o nome 2-metil-pentan-3-ona. Beleza? Então, só para a gente colocando, quanto mais exemplos a gente colocar, mais fácil fica de você distinguir os compostos pertencentes a funções orgânicas diferentes. Nós aprendemos fenol, nós aprendemos éter, aprendemos aldeídos e agora nós estamos diante das cetonas. Mas, professor Almeida, sim, onde eu devo aplicar ou usar esses compostos que pertencem à função cetona? Vamos ver alguns exemplos? Vamos aqui para aplicações práticas, bora? E aí eu tenho a cetona, quer dizer, o composto pertencente à função cetona mais importante é exatamente a propanona, né? Vocês viram que a propanona é a menor de todas as cetonas, porque eu tenho que ter uma carbonila ligada a dois carbonos, então eu tenho que ter 3 carbonos na cadeia. E ela é muito conhecida no comércio como sendo exatamente o quê? A acetona. Por que a acetona é muito importante, professor? Aí eu digo, a acetona é muito importante porque trata-se de um líquido incolor. É um líquido que tem cheiro bem agradável quando ela está pura. A acetona tem baixo ponto de ebulição, portanto ela é o quê? Inflamável. E ela é usada principalmente como solvente de esmaltes, né? Como esmalte. Você vai na manicure e a manicure, para fazer o tratamento das suas unhas, ela passa acetona tirando o esmalte anterior. E aí ela limpa as suas unhas e tal, para poder você fazer o tratamento. E aí, a acetona, no caso a propanona, ela é também utilizada como solvente de tinta, solvente de vernizes e na extração de óleo de cimentos vegetais. Então, olha aí a acetona. Acetona na mais, ó, vocês viram lá, né? A propanona, tá vendo, ó? A mais simples das cetonas. Lógico, a propanona, ela é mais simples porque é a menor de todas as cetonas. Existem outras? Existem. Nós vimos aí a nomenclatura de várias outras cetonas, tá bom? Agora, muito cuidado. Eu estou falando aqui, olha o risco que você pode ter ao manipular essas substâncias orgânicas. Nós vimos que ambos têm cheiro forte, uns são irritantes, uns são incolores da cor da água, mas não é a água. Portanto, nós temos que utilizar os EPIs, que são os equipamentos de proteção individual, como máscara, luva, ok? E garantir a integridade física, não deixar você manusear sem esses EPIs, porque você pode prejudicar a sua saúde. Tá joia? Então aí, essa aí é só para expressar muito cuidado. Nós vimos aqui o quê? Alguns aldeídos, né? Olha lá. E nós vimos também algumas cetonas. O que caracterizou lá? Eles são chamados de quê? Eles são chamados de compostos carbonílicos. Por que compostos carbonílicos? Porque são compostos que apresentam a carbonila, tá vendo? Tanto os aldeídos como as cetonas, tá bom? Considerando que carbono, carbono, eles têm a carbonila. E daí é o que mais importante. Lembrando que um é diferente do outro, hein? Enquanto o aldeído aqui, você pode ter um carbono, né, representado pelo radical qualquer, né? Acetona, você pode ter o seu, aqui ó, radical, né? Mas o aldeído, na outra ligação do carbono, você tem obrigatoriamente o hidrogênio, que caracteriza o grupo formila, tá joia? Então é bom lembrar para que você não esqueça, eu falo sempre, são muitas as funções orgânicas,
E nós temos que ter a diferença entre eles. Nós sabemos ainda que nas cetonas que apresentam ramificações, deve-se, antes de mais nada, definir, ou seja, determinar a cadeia principal. Como eu vou determinar, então? Vamos ver alguns exemplos aqui, ó. A prioridade número um é dado ao grupo funcional e não às ramificações. Isto é, você vai olhar para escolher a cadeia principal da cetona, onde é que está a carbonila presa entre dois carbonos, para que você possa fazer a diferença. Valeu? Se eu agora vamos diante de um aprender fazendo, é porque eu quero que você entenda tudo o que foi abordado nessa aula. Sendo assim, esse exemplo número 2 diz o seguinte: o nome do correto, o nome correto do composto cuja estrutura está representada é. Aí eu pergunto: é um aldeído ou é uma acetona? Aí eu digo: é uma acetona. Por quê? Porque o grupo carbonilo, ele está preso entre dois carbonos. E agora, o que eu vou fazer? Eu vou escolher a cadeia principal. E aí, ao escolher a cadeia principal, veja bem, olha só. Essa aqui é a cadeia principal, da qual eu tenho obrigatoriamente a presença da carbonila. Sendo assim, olha só. Qual é o nome dessa estrutura? Você está vendo aí, ó? Então, qual será o nome deste composto? Letra A, será que é o etil, 3-etil-2,4-hexanondiona? Letra B, 4-etil-3,5-hexanondiona? 4-acetil-3-hexanona? 3-etil-hexan-2-ona? Ou 1-etil-3-etil-2-pentanondiona? Cabe a você agora, meu caro aluno, analisar. E vamos voltar para estrutura. Porque, olha só, se você assinalou que é o 3-etil-hexan-2-ona, parabéns, esta é a resposta correta. Vamos lá, então? Então, olha só. Vocês viram exatamente lá, viu que eu abordei antes, chamando a atenção? Então, o que não é na cadeia principal, esse aqui era o radical etil. O restante faz parte da cadeia principal, obrigatoriamente, a presença da carbonila. Então, aí, retornando, olha só. O grupo etil e a cadeia principal, exatamente aí. Complementando, portanto, olha o nome dele, ó. 3-etil-hexan-2-ona. Então, olha só. Começando a numeração, olha aí. Nós temos carbono 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu tenho aqui no carbono 3, eu tenho o quê? Um radical etil. E no carbono 2, eu tenho a carbonila. Então, vai ficar 3-etil. Não é isso? Olha só. Quantos carbonos eu tenho na cadeia? 6. Então, hexan-2-ona. Só para lembrar a você, para você memorizar, tá bom? E não esquecer, porque o nome escolhido foi o quê? 3-etil-hexan-2-ona. Caracteriza, portanto, a sua cetona. E aí, meu caro aluno, diante desta aula que você aprendeu sobre aldeído, que tem o grupo formila, mais a carbonila no carbono extremidade, e cetona, que tem a carbonila presa entre dois radicais, ou seja, entre dois carbonos. Valeu? Aí sim, na próxima, voltaremos já já para fazer uma breve revisão desse conteúdo e garantir a você sucesso total na sua atividade de sala. Ok? Voltaremos já já. Valeu, meu caro aluno.